pancada vai ser grande. Vai! É 13, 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 é 13. Oi! Vai! É 13, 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 é 13. O outro lado é desespero, e o bombo tá gemendo. O outro lado é desespero, e o gado tá sofrendo. É desespero, é desespero, é desespero, é desespero, é desespero. O cara é o Lula, o homem do povo, o melhor presidente.
faz o coração grandão desenrola. O Brasil tem jeito. E faz o L, faz o coração grandão desenrola. O Brasil tem jeito. E faz o L, faz o coração grandão desenrola. O Brasil tem jeito. E faz o L, faz o coração grandão desenrola. O Brasil tem jeito. E faz o L, faz o coração desenrola. Eito! Vocês sabem dizer se na feira vende aquelas máquinas eletrônicas de votar, que a gente vota? Que se vendesse, eu comprava uma máquina daquela, me sentava debaixo de um pé de manga, passava o dia todinho votando em Lula. Eu tô com uma vontade tão grande de votar dele, só em Caetano assim o 13, só apertando o rebinho e sai na foto dele o retrato e aquela voadinha. Plim, plim. Se é mais uma madeirada, meus bichão, já sabe, é hit, é hit. Assim, Eu fico só lembrando do tempo de Lula, que a vida era boa, se tinha fartura, que saudade do tempo de Lula. Comprava carne boa, o feijão, o arroz, sobrava dinheiro pra curtir depois. Vida boa, era no tempo de Lula. Lula tá de boa. O povo pulando, comemorando. Eu já tô imaginando a vitória chegando, Lula voltando e o povo pulando, comemorando. É isso aí, meu Brasil! Lula tá de volta! É Lula, papai! Volta, bebê! Eu fico só lembrando do tempo de Lula, que a vida era boa, se tinha vadura, que saudade do tempo de Lula. Comprava carne boa, o feijão ou arroz, sobrava dinheiro pra curtir depois. Vida boa, era no tempo de Lula. Lula tá de volta e vai ganhar. Voltando e o povo pulando, comemorando. Eu já tô imaginando a vitória chegando, Lula voltando e o povo pulando, comemorando. Eu já tô imaginando a vitória chegando, Lula voltando e o povo pulando, comemorando. Chegando, Lula voltando e o povo pulando, comemorando. É isso aí, meu Brasil. Quero todo mundo fazendo a coreografia, hein? Volta, Lula. Vem, bebê. É Lula. Daquele jeito, sem cuidado, abandonado, feito filho sem mãe. E eu, sofrendo, querendo o meu ex-top-nove. Avisei ao meu coração que você vai voltar. Isso é prova de amor, você nunca me abandonou. Tinha casa, comida, fotinha, charanga, depois de você desandou. Isso é prova de amor.
coração segue pulsando, sem medo de ser feliz. Há uma voz que tentaram calar, mas essa estrela não vai se apagar. Com fé no futuro melhor eu vou, sem medo de ser feliz. Quero ver chegar, lula lá, brilha nossa estrela, lula lá, renasce a esperança, lula lá, o Brasil criança na alegria de se abraçar. Sempre com
Gestão aqui. Olha, aqui todo mundo é companheiro. Quem tá fazendo a segurança aqui é companheiro. E quem tá fazendo a pateta é companheiro. Não precisa o pessoal tá no portão empurrar muito o pessoal pra trás. Não precisa. As pessoas vêm cumprimentar e as pessoas são quase jogadas fora, gente. A gente não pode se machucar. A gente tá aqui pra ganhar as eleições. A gente tá aqui pra ganhar as eleições, votar, fazer mais escola técnica daqui, fazer a minha casa, a minha vida, pro povo ter onde morar, gerar emprego para que o povo possa trabalhar. É por isso que nós estamos aqui. E todo mundo sabe a diferença entre o nosso governo e o nosso adversário. A única coisa que o nosso adversário faz mais do que nós é mentir. Mentir, ele é especialista em contar mentira. A única coisa que ele faz mais é mentir. Ele conta 8 mentiras por dia. E nós precisamos ter consciência que esse país não precisa de mentira. Esse país não precisa de fake news. Esse país precisa de educação. Esse país é de emprego, esse país é de salário. Esse país não quer, quando ele faz o decreto de armas, quem está comprando armas, o crime organizado. E nós não queremos armas, nós queremos livros, nós queremos educação. Que é isso que... Que é eu. O caminhão... Companheiro, vamos fazer a
a passeata na maior tranquilidade. Eu sei que está muito só, não está fácil. Eu venho ao Rio de Janeiro desde 1975. Nunca ninguém me convidou para ir numa praia só para fazer passeata e comício. E eu quero dizer para vocês que hoje eu estou um pouco triste, porque o meu Corinthians perdeu ontem à noite, rapaz. Não é possível. E os dois jogadores do Corinthians que perderam o pênalti eram os jogadores do Vasco, tanto Fagner quanto o menino. Eu aqui, o meu casamento é eclético. A Janja é flamenguista e eu sou corintiano. Por isso é que nós nos damos bem, porque o Corinthians está sempre ganhando. Eu vou dar o microfone agora para o companheiro Freixo. Olê, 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 olá! Tá lindo, tá lindinho, tá lindo, tá lindinho, tá lindo, tá lindinho. Joga a mãozinha pra cima, faz o L, faz o L. É uma presença. Ô, paiinho, aqui nessa cidade só tá dando vermelhinho. Tá lindo, tá lindinho, tá lindo, tá lindinho, tá lindo, tá lindinho, tá lindo, tá lindinho. Faz o L, faz o L, faz o L, faz o L, faz o L. Agora pula, oi, pula, oi, pula, oi, pula, oi. Vai dar PT, vai dar PT. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT. Vai dar PT, vai dar PT, faz o L, faz o L, faz o L, faz o L, faz o L. Agora pula, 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 pula. Vai dar PT, vai dar PT. Vai dar PT, vai dar, vai dar PT, vai dar. Vai dar PT, vai dar PT, faz o L, faz o L, faz o L, faz o L, faz o L. Agora pula, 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 pula. Vai dar PT, vai dar PT. Vai dar PT, vai dar, vai dar PT, vai dar. Vai dar PT, vai dar PT, faz o L, faz o L, faz o L. PT, vai dar PT. Vai dar PT, vai dar PT, faz o L, faz o L, faz o L, faz o L, faz o L. Agora pula, pula, pula,
pula, pula, pula. Vai dar PT, vai dar PT. Vai dar PT, vai dar PT. Chega de ovo, é Lula de novo. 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 Ah! Vá agora mesmo no YouTube e se inscreva no canal Madeira do Brasil. Eu quero é poder trabalhar, ganhar meu dinheiro, também viajar. Eu quero é comida na mesa, carne calabresa, coque e guaraná. A verdade é que a carne acabou e amanhã tá sem carne de novo. É a tristeza do povo com esse presidente comendo só ovo. Chega de ovo, é Lula de novo. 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 Spotify, Juliano Madeirada, é só sucesso. Oi. Eu quero é poder trabalhar, ganhar meu dinheiro, também viajar. Eu quero é comida na mesa, carne calabresa, coca e guaraná. A verdade é que a carne acabou e amanhã tá sem carne de novo. É a tristeza do povo com esse presidente comendo só ovo. Chega de ovo, é Lula de novo. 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 A verdade é que a carne acabou. A verdade é que a carne acabou e amanhã tá sem carne de novo. É a tristeza do povo com esse presidente comendo só ovo. Chega de ovo, é Lula de novo. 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 Chega de ovo, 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 é Lula de novo. Aê, meu Brasil! O que o povo precisa é Lula de novo. Eu quero ver de novo a esperança no olhar da nossa gente. Eu quero ver de novo o nosso povo com direito de sonhar. Agora vamos junto, o Brasil não aguenta mais esperar. Chega de sofrer e pra renascer, a esperança é Lula lá. Lá, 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 a esperança agora é Lula lá. Quero de volta meu país. E vamos junto agora é Lula lá. Quero de novo ser feliz. A esperança agora é Lula lá. Quero de volta meu país. E vamos junto agora é Lula. Quero mais respeito,
Não! Alô! Alô! Oi! Alô! Vocês me ouvem? Alô! Teste! Ok, então tá baixo. Dá pra aumentar? Alô! Ah! Vou pedir pra aumentar um pouquinho, por favor. Ok, obrigada. Pessoal, vamos com calma aqui, pra ninguém se machucar, por favor. Chegou. Cadê o microfone? Tá aqui, chegou. Vamos começar, prefeito. Vai lá.
Botante São Gonçalo! Olê! Lula! Lula! Meus amigos, minhas amigas, olha, nós vamos falar rápido que o presidente ainda tem outras agendas no Rio, mas a gente queria agradecer, presidente, essa visita sua a São Gonçalo, porque o gonçalense e eu e o Freixo nascemos em São Gonçalo. O gonçalense sabe o que o senhor fez pelo povo de São Gonçalo, gerando emprego, investindo na educação. Por isso, meus amigos, a nossa missão, a nossa tarefa, até o próximo domingo, não é a gente ficar fazendo reunião com a gente mesmo, é cada um de dois ou três ir para cada comunidade de São Gonçalo, ir para cada bairro de São Gonçalo. Nós vamos fazer carreatas em cada região, mostrando para o povo a verdade. Porque, meus amigos, o adversário do presidente Lula não fez nada por São Gonçalo nesses 4 anos. Mas é o campeão da mentira. Ele diz que é patriota, mas é patriota da boca para fora. Meus amigos, ele diz que é cristão, mas ele é cristão da boca para fora. Por isso, nós vamos dar aqui, presidente, muito melhor ainda pela experiência, pela disposição. Para concluir, meus amigos, eu queria dizer para vocês, o presidente Lula sabe que nada nunca foi fácil na vida dele, na vida do povo brasileiro, porque é isso que nós vamos enfrentar essa semana. Uma luta difícil, uma luta dura, mas nós já vencemos em Niterói. Nós vamos ampliar em Niterói. Nós vamos virar em São Gonçalo. Nós vamos virar em Maricá. É isso, pessoal. O Leste Fluminense, que tem 3 milhões de habitantes, vai dar uma grande vitória para o presidente Lula e vai ajudar na virada do Rio de Janeiro. Que Deus nos abençoe. É Lula! Olê, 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 olá! Olê! Olê, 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 olá! Ninguém pode sair da rua até domingo, dia 30! Até domingo, dia 30, é dia de vencer a eleição mais importante da nossa vida e fazer Lula voltar a ser presidente. Vai São Gonçalo, vai votar 13 para trazer emprego de volta. Vamos cantar. Fora! Fora! Fora, Bolsonaro! São Gonçalo vai votar em quem? São Gonçalo vai votar em quem? Olê, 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 olá! Nós não podemos sair da rua, o único momento. A gente precisa conversar com todas as pessoas. A gente precisa vencer essa eleição e fazer campanha. O som está indo de novo.
O som tá vindo do carro de trás, ele vai aproximar para todo mundo ouvir. É importante aproximar o carro. Quem tá aqui na frente não tá ouvindo. Pede pra abrir pro carro de trás chegar. O som tá chegando. Já tá dando pra ouvir? Melhorou? Então vou fazer um teste. Olê, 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 olá. Obrigado, São Gonçalo. Saudações rubro-negras, presidente. Pra dizer que a gente... Aqui, Lula. A gente vai precisar virar voto a cada dia. A gente não pode sair da rua. Daqui até o dia 30 é pra ganhar a eleição. Essa camisa é nossa. A camisa do Brasil é de todo brasileiro. Nossa! A bandeira brasileira pertence ao povo brasileiro. Só tem um presidente que pode unir esse país. E esse presidente unir esse país de novo. E esse presidente é Lula. Chega de divisão, chega de ódio, chega de violência. É Lula presidente para unir esse país de novo. Olê, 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 olá. Falar, presidente. Com vocês em São Gonçalo, o melhor presidente da República de todos os tempos. Com você, aquele que vai unir o Brasil e trazer emprego de volta. Vamos receber o presidente em São Gonçalo. Olê, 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 olá. Companheiras e companheiro de São Gonçalo, a primeira coisa que eu quero fazer é agradecer a todos vocês por ter votado no 13, no dia 2 de outubro. Agora a gente precisa outra vez votar no 13 e aumentar o número de pessoas que votaram. Eu queria pedir para cada mulher e cada homem que está aqui que essa semana e a semana que vem é decisiva. Tem pouca gente indecisa e é importante que a gente procure as pessoas que ainda não foram votar para a gente convencer as pessoas a irem votar. Vocês sabem que eu nunca vi na história desse país um candidato gastar 10% do dinheiro que o meu adversário está gastando e utilizando a máquina pública. Quando eu era presidente, eu fui candidato à reeleição. A Dilma, quando estava na presidência, ela foi candidata à reeleição. E a gente só fazia campanha no final de semana e depois das 6 horas da tarde. Ele faz...
Nós precisamos provar que o dinheiro não compra o nosso voto. Ele agora, perto das eleições, sabendo que vai perder, ele inventou de distribuir o Vale Emergência, ele inventou de dar 13º para o salário emergência, ele tratou de inventar de liberar o fundo de garantia para o ano que vem, e ele anunciou o crédito consignado para as pessoas que já estão devendo. Isso, na verdade, é política na tentativa de comprar a consciência do povo. Ele acha que nós somos gado e que eles podem comprar a gente com qualquer dinheiro. É preciso que a gente tenha o comportamento. Tudo que for depositado na conta de vocês, peguem. E quando chegar no dia 30, vote no 13 para que ele nunca mais tente enganar o povo brasileiro. Minhas amigas e meus amigos, eu estou com pena de vocês. O sol está muito escaldante. Vocês andaram até aqui e eu queria dizer para vocês uma coisa. Eu sei o que cada homem e cada mulher que está aqui deseja do próximo governo. Eu também amo vocês, gente. Mas deixa eu dizer uma coisa para vocês. A nossa volta à presidência da República é para a gente garantir a vocês que, primeiro, a gente vai fazer um esforço muito grande para que a gente possa gerar emprego decente para homens e mulheres nesse país. Segundo, a gente vai acabar com a fome nesse país, porque todo mundo tem que ter o direito de tomar café, almoçar e jantar todo santo dia. Terceiro, a gente vai voltar a fazer o Minha Casa Minha Vida para garantir moradia para as famílias mais pobres desse país. Quarto, a gente vai acabar de uma vez por todas com a exploração sexual de menores nesse país. Quinto, a gente vai garantir... Olha, tem uma pessoa lá perto do caminhão passando mal, perto daquela parca lá, proibido de estacionar. Se tiver um bombeiro, um médico, por favor, poderia atender a pessoa lá naquele poste, perto do caminhão, onde está a placa proibido de estacionar. A quinta coisa que nós vamos fazer é garantir a regulação da lei que garante que mulher e homem, se fizer o mesmo serviço, tem que ganhar o mesmo salário. Porque está na Constituição, mas não foi regulamentado. E agora nós vamos tratar de fazer a regulamentação. Nós vamos voltar a reunir o movimento sindical, o governo e os empresários para a gente regulamentar outra vez o direito dos trabalhadores brasileiros que foram jogados no lixo depois do golpe à presidenta Dilma. Quinto, a gente sabe o que cada mulher e cada homem quer. No fundo, no fundo, a gente deseja ter uma casinha, a gente deseja ter um emprego, a gente deseja criar os nossos filhos com educação de qualidade. A gente quer ter o direito de ganhar um salário decente e viver bem. Quando nós pensamos no complexo petroquímico de Itaboraí, a gente pensou também em São Gonçalo, porque era daqui que iria sair muita mão de obra. É por isso que nós fizemos aqui o Instituto Federal, que era para formar mão de obra para trabalhar no polo petroquímico. Eles pararam com o polo petroquímico. Simplesmente eles pararam. Faltava 85%, tinha 85% pronto, faltava só 15%. Pois bem,
eles não só pararam, como privatizaram, estão vendendo. Eram 14 bases de construção do polo petroquímico para que o Brasil fosse a terceira força no polo petroquímico do mundo. Eu vou voltar a trabalhar como nunca. Eu, dia 1º, tomo posse. Dia 7, eu quero fazer uma reunião com os governadores para a gente estabelecer quais as políticas de prioridade para cada estado. Depois me reunir com os prefeitos para discutir qual é a prioridade de cada prefeitura. E eu sei que aqui em São Gonçalo tem muito desemprego. Eu sei que aqui em São Gonçalo está faltando investimento na saúde. Eu sei que está precisando melhorar a quantidade de barcos para fazer transporte para o nosso povo. A gente vai recuperar a Petrobras, recuperar os estaleiros e voltar a produzir navio. Nós vamos acabar com essa cretinice de desmontar a Petrobras. Quando eles venderam a BR, eles diziam que a BR era um monopólio, por isso que o preço era caro. Venderam a BR e hoje tem 392 empresas importando gasolina dos Estados Unidos. É por isso que a gasolina é cara. Não venha dizer que o Bolsa Família é R$190 e ele deu 600. Se depois do golpe da Dilma tivesse reajustado a inflação no Bolsa Família, o Bolsa Família seria hoje R$780. Nós vamos fazer um reajuste do Bolsa Família e vamos garantir para cada pessoa R$600 mais R$150 por cada filho até 6 anos de idade. O salário mínimo terá aumento todo ano. Quando eu fui presidente, o salário mínimo aumentou 74%. E agora faz 4 anos que não aumenta o salário mínimo. Faz 4 anos que não aumenta a merenda escolar. Então, queridos companheiros, para eu voltar a presidir esse país, é preciso a gente desmontar todas as mentiras que o nosso adversário está contando na televisão e nas redes sociais. Por isso, eu quero me despedir e quero dizer para vocês que quem é evangélico deve frequentar sua igreja e não permitir que o pastor minta. Não permitir. Ninguém que é religioso, nem padre, nem pastor, pode mentir. O povo não vai na igreja para ouvir mentira. O povo vai na igreja para discutir a sua fé. Então, eu quero me despedir de vocês, agradecendo aos partidos que fez esse ato, agradecendo ao Fecho, agradecendo ao Rodrigo, agradecendo todos os partidos, do PT ao PCdoB, ao PSOL, ao PDT, todos os partidos. Eu quero me despedir de vocês dizendo que eu vou ganhar as eleições e vou votar em São Gonçalo para que a gente possa fazer os investimentos que vocês precisam. Um abraço e um grande beijo no coração de cada um de vocês. Thank you.